fazer somente o que agrar o teu.
As meninas estão gostando do Brasil, não falam português, mas estão aprendendo. Porque outro dia, um rapaz chegou a Beverly e disse, você canta como um pássaro. Ela respondeu, sim, urubu. É um grande prazer estar de volta. Última vez que estive aqui, eu andava com duas pernas. Agora tenho somente uma. O diabo me roubou a perna, mas não me roubou a fé. Nem me roubou a alegria. Tenho passado, nos últimos 4 anos, 4 cirurgias grandes. E tenho sofrido bastante com quimioterapia, radioterapia e todas essas belas coisas. Mas pessoas dizem, por que não vai se aposentar? Se não posso, ainda preciso trabalhar. Eu não paro nunca. Pessoas perguntam, mas quando vai se aposentar? Sempre respondo, eu já marquei a data que eu vou me aposentar. Quando o diabo se aposentar, eu também vou. Antes não.
Mas quando ele está vivo, eu estou com vida e vou continuar a trabalhar. Terceira viagem para o Brasil esse ano já. E tenho viajado todo o Canadá e outros lugares, porque eu amo a pregação do Evangelho. Vamos orar. Pai nosso que estás nos céus, agora vamos abrir a tua palavra. Ajuda para que possamos ouvir não a voz de homens, mas a tua santa voz. Abençoe o velho pregador hoje, que ele possa ser fiel à tua palavra. Pedimos em nome de Jesus. Amém. Eu tenho um colega que hoje é pastor adventista. Quando eu conheci pela primeira vez, ele era um ateu, aliás, um muçulmano, um árabe terrorista. Ele veio para Toronto, Canadá, armado, que o alvo na vida dele era matar quantos cristãos possíveis. Mas numa série de conferências, ele deu seu coração a Jesus e hoje é um pastor adventista. E quando eu faço visitas com ele, uma coisa curiosa, porque ele tem métodos um pouco diferentes que eu nunca vi. Eu admirei, estava numa casa e as pessoas não queriam tomar uma decisão, queriam mais tempo. Ele disse, não precisa de mais tempo, não. Faça sua decisão agora, porque nosso produto é garantido. Eu dou 3 meses de garantia. Você se batiza hoje e depois de 3 meses não está mais contente na igreja, pode sair. Devolvo todo o dinheiro que você deu de dízimo. E eles tomaram a decisão. Nessa base, acho que podemos arriscar. Eu falei para ele, mas isso não é um pouco arriscado? Quantas pessoas já voltaram para trás? Há alguns anos já que sempre faço essa coisa e nunca ninguém voltou para trás. Disse, quando eles entram no caminho certo, eles não se arrependem nunca. Eu gostaria de usar com uma nossa passagem hoje de manhã, o livro de Provérbios, capítulo 23 e versículo 23. Aqui temos um conselho. É mais do que um conselho, é uma ordem. Deus disse, compra a verdade e não a vendas, sim a sabedoria e a disciplina e a prudência. Compra a verdade, não a vendas. É uma boa compra. Muitas pessoas que eu conheço se gabam, se orgulham em ser bons negociadores. Eu tenho amigos que fazem compras e voltam para casa e dizem, olha, eu fiz um negócio daqueles. Eu comprei este produto para um preço de banana. Eu fiz um negócio maravilhoso. Dificilmente eu ouço alguém chegar e dizer, eu paguei demais. Ninguém quer fazer isso. Deus disse que devemos comprar a verdade. E eu posso dizer que é uma boa compra. Você já parou para pensar que todas as coisas que realmente têm valor não pode comprar com dinheiro? Você pode comprar um colchão de molas mais moderno, mais caro, mais confortável, mas não pode comprar o bom sono. Você pode comprar os melhores alimentos possíveis. Comida exótica, saborosa, mas não pode comprar o apetite, não é? Você pode comprar os melhores remédios possíveis. Não pode comprar a saúde. Você pode gastar dinheiro nos divertimentos mais exóticos, mas não pode comprar alegria. Tem certas coisas que não pode comprar. Pode comprar passagem para quase qualquer lugar no mundo, se tiver o dinheiro. Mas não pode comprar uma passagem para o céu. Não pode comprar a salvação. Deus disse para nós, compra a verdade. E nada que compramos com dinheiro dura para a eternidade. As coisas que durem para sempre são as coisas que não podemos comprar com dinheiro. E não há dinheiro que podia comprar. Eu conheço um homem que tem muita terra. Tem não somente alqueires e alqueires, tem quilômetros e quilômetros de terra.
Ele me disse um dia que eu posso andar no meu carro, posso andar o dia inteiro sem sair da terra que pertence a mim. Eu disse para ele, eu tive um carro assim uma vez também. Disse, não, não é o carro que quebra, é a terra que é grande. Mas quando ele morreu, o que, que ele recebeu? Menos de 2 metros de terra para descansar. Não é? O que, que adiantou toda essa terra? Jesus disse, porque, pois o que, que aproveita o homem? Ganhar o mundo inteiro e perder a sua alma. Eu ouço muitas pessoas dizer, eu gostaria de ser um cristão, eu gostaria de ser adventista, mas o caminho é muito estreito. O preço é muito alto. É uma estrada de pedágio, tem que pagar demais. Eu acho que essa pessoa estava totalmente enganada. Muitas pessoas acham que o caminho largo que vai para a perdição é uma estrada sem pedágio. Também não concordo nem um pouco. Jesus disse que devemos comprar a verdade. Qual é o preço? Bem, nós podemos ver o que a Bíblia disse. Nós temos o preço aqui exatamente. Ninguém vai comprar a verdade sem saber quanto custa. Qual é o preço que nós precisamos pagar? O livro de Isaías disse, vamos ler o que disse a palavra de Deus. Disse, vem comprar as águas sem preço e sem dinheiro. Qual é o preço? A salvação é de graça. Podia existir um negócio melhor do que isso? Quando eu cheguei no Brasil em 58, havia um homem muito idoso, mas não queria aposentar, trabalhava no ministério. Ele era muito velho, tinha 70 anos. Eu achei que eu tinha 20 e poucos anos, mas agora tenho mais de 70 anos e não sou velho como ele, não é? Mas ele fazia muita recolta. E ele construiu uma igreja em Santa Catarina e precisava de mais material. E faltou o dinheiro. E vamos para um homem que vende tijolos. E vamos ver se ele nos dá um bom preço. Ele foi falar com o homem e disse, olha, estamos construindo uma igreja e precisamos de tijolos. Mas o senhor tem que fazer um preço especial, porque isso não é para mim, é para Deus. E o homem abriu, não responde ainda. Escute o que estou dizendo. Coloca sua mão no coração e faz de conta que Deus está falando consigo, não eu. E dá o preço que daria se Deus estivesse falando com ele, contigo. E ele abriu a boca, não fala ainda, espera um pouco. Olha, pense agora que se o senhor faz um preço muito bom por causa de Deus, Deus vai lhe abençoar. Tá bem, espera aqui, vamos fazer uma oração primeiro. E ele fez uma oração de Deus toca no coração desse homem para que ele possa fazer o melhor preço para ajudar a causa de Deus. E quando ele terminou a oração, o homem teve a primeira oportunidade de abrir a boca e disse, olha, eu dou esses tijolos de graça, não pago nada. Mas o pastor era um pouco surdo, não entendeu. Ele disse, o senhor não pode nos dar um preço um pouco melhor? Muitas pessoas acham que a salvação é muito caro, mesmo sendo de graça. Numa igreja na província de Saskatchewan, onde foi criado, uma igreja protestante, tinha uma placa em frente da igreja, que duas coisas não alteram os preços, nem com inflação, nem com depressão. As duas coisas são o preço da salvação e o salário do pecado. Essas coisas, o preço nunca muda. Qual é o salário do pecado? É a morte. Mas o diabo não fala isso. O diabo pinta um quadro lindo. Se entra nesse pecado, como vai ser bom? E as pessoas caem porque eles estão dispostos a pegar o emprego do diabo sem perguntar quanto ganham. Um homem sensato, uma mulher que tem juízo, pega um emprego, pergunta primeiro quanto eu vou ganhar, não é? Mas as pessoas que trabalham para o diabo não perguntam. Se perguntassem, ninguém trabalharia por ele. O velho pastor Pearson contava a história de uma senhora
que estava num ponto de ônibus com um pacote pesadíssimo. Estava sofrendo carregar, porque era tão pesado. Um homem muito gentil chegou e disse: a senhora não precisa, deixa eu te ajudar. Ah, muito obrigado, sua gentileza. E o homem pegou o pacote dela, mas quando ela não estava prestando atenção, ele correu e roubou o pacote. E algumas pessoas perceberam, disseram para ela, chamaram atrás dela, pega ladrão, mas ela estava tudo calmo. E a senhora não está triste, agora roubaram o pacote. Ela começou a rir. Mas a senhora está rindo por quê? Ah, ela disse, estou imaginando, eu queria estar lá quando ele abrir o pacote. Mas o que que há? Ah, disse, eu moro num apartamento muito pequeno. Eu tenho um cachorro muito grande de estimação. Mas o cão morreu. Eu precisava enterrar o cão e fiz o pacote. Estava levando para um lugar para enterrar. Quando ele abrir esse pacote, ele vai achar somente um cachorro morto. E sabe, muitas pessoas compram do diabo achando que o pacote é maravilhoso. É pior do que um cachorro morto, é um pecador morto, não é? Compra a verdade e não sacrifica. Sacrifícios. Quantos sacrifícios você faz para ser cristão? Uma época de Natal, nós recebemos uns parentes, um casal para nos visitar, iam passar Natal conosco. Quando chegaram, na véspera de Natal, o homem abriu a geladeira e olhou. Eu perguntei, o que está procurando? Ah, disse, eu quero saber o que vamos beber para celebrar o Natal. Olha, meu amigo, em nossa casa não tem bebida alcoólica. Não me diga isso. O senhor vai me dizer que para a festa de Natal vamos beber leite? Disse, em nossa casa é assim. Ficaram tristes. Disse, olha, hoje à noite vamos sair. Nos dá licença, porque nós não podemos passar a véspera de Natal tão triste. E eles saíram e tiveram uma festa muito alegre. Foram para um bar e ficaram até altas horas de manhã, com tanta alegria. E voltaram cheio de regozijo, quase não podendo andar, caindo, vomitando. Foram para a cama, eu vi eles durante a noite gemindo, com tanta alegria. E quando raiou o dia, minha esposa e eu levantamos, que dia bonito hoje, que dia bonito. Vamos levantar. Ai, mas estou com tanta dor de cabeça. Como fiquei inveja com a alegria deles, não é? Nenhum momento. Uma vez estava viajando, viajo muito. Cheguei no aeroporto e havia um tempo enorme entre os aviões. Várias horas, e eu chamei uns amigos, um casal não adventista que morava naquela cidade. Ah, como o senhor vai passar esse tempo, vamos lá passar o tempo com o senhor. E vieram o casal. E era hora de almoço, e vamos almoçar juntos. E vamos. Fomos para o restaurante, os três, o casal e eu. E veio o garçom e disse, o que vão tomar? E o homem disse, eu quero uma cerveja. E sua esposa disse, eu também quero uma cerveja. Então o garçom virou para mim, e o senhor? Quando meu amigo disse, ele não pode, ele, por causa da sua religião, não pode tomar cerveja. Coitado de mim. O garçom disse, eu sinto muito. Disse, não precisa ficar triste, porque eu disse, meu amigo está um pouco equivocado. Disse, mas o que é? E meu amigo disse, mas eu não falei certo? Disse, não. Mas o senhor, com sua religião, você pode tomar cerveja? Sim, posso. Eu posso tomar quanto que quiser. Eu posso tomar à vontade. Eu não sabia isso. Eu pensei que sua religião proibia. Não, eu posso tomar. Então o garçom disse, muito bem, tem quantas cervejas você quer? Sim, nenhuma. Não quero. Eu não tomo cerveja porque não posso. Eu já li muitos anos atrás que o álcool destrói as células do cérebro. Eu tenho poucos, eu não quero destruir os poucos que eu tenho. Hã? Eu não tenho nenhuma inveja das pessoas que fazem certas coisas. Sabe que disse uma palavra
nas Escrituras. O caminho dos pecadores é duro. Pode ser que seja um caminho largo, mas não é um caminho alegre. Eu posso lhe garantir, meus amigos, que o caminho que vai para o céu é um caminho muito mais feliz. Se não tivesse o porvir, eu dou graças a Deus que tenho, que a esperança é maravilhosa, mas se não tivesse um céu no futuro, eu ainda seria cristão. Porque eu acho que cristão é mais feliz agora. Mas tem mais ainda. O cristão vai andando no caminho de Deus, cantando enquanto anda, e vai ficar mais feliz ainda quando chega ao destino. Se não tivesse um castigo para os ímpios, eu ainda seria cristão. Eu não sou cristão porque tenho medo do inferno. Se fosse assim, eu estaria só comprando um seguro contra o incêndio, não é? Não, mas minha religião é muito mais do que isso. Eu não estou com medo do futuro. Esse não é o motivo de seguir a Deus. Eu sigo a Deus porque eu amo. E eu fico contente nesse caminho. O caminho do pecador é duro. Sim, é uma estrada de pedágio e paga muito caro. Pode perguntar a Adão e Eva. Quando estavam mais felizes? No jardim de Éden, quando Deus chegou cada dia à tarde e conversava face a face com eles, e eles aguardavam com ansiedade? Ou no dia quando Deus chegou, eles foram se esconder atrás das árvores? Quando foram mais felizes? Antes do pecar ou depois? Pode haver qualquer dúvida? E podíamos seguir as Escrituras. Vamos fazer uma comparação. Dois discípulos de Jesus. Pedro e Judas. Os dois pecaram. Os dois traíram o seu mestre. Pedro, em voz alta, com palavrões, ele negou o Salvador. Judas o vendeu com essas moedas de prata. Mas houve uma diferença. Qual foi a diferença? Pedro se arrependeu. Pedro escolheu o caminho certo. E podemos ver ele no dia de Pentecostes, pregando com grande favor, por poder. 3.000 pessoas batizadas num dia. Judas não se arrependeu e sabemos o fim dele. Pendurado pelo pescoço numa árvore. Quem teve mais felicidade? Quem teve um final mais feliz? Ou podíamos fazer uma comparação. Este mundo nosso é o único planeta no universo que caiu em pecado. Porque nossos primeiros pais compraram o produto que o diabo oferece. Os outros mundos não têm pecado. Agora eu quero perguntar, onde há mais felicidade? Se nós pudéssemos visitar um mundo perfeito, onde o pecado nunca entrou, poderia procurar esse país de todos os lugares e não acharia nenhum hospital. Não acharia nenhum cemitério. Não acharia nem força militar, nem policial. Não sabem o que é terrorismo. Todos nós sabemos. Não sabem o que é tsunami. Um ano atrás, se eu falasse em tsunami, ninguém ia saber o que era. Eu não sabia. Eu pensaria, quem sabe, um prato japonês. Ou quem sabe, um novo carro dos coreanos. Hoje todo mundo sabe, não é? Não ia saber o que é a cidade de Nova Orleans, lá nos Estados Unidos, ser quase totalmente destruída. E agora com medo que vem outra tempestade.
É somente neste planeta que teve o prazer do pecado, onde existe a dor. Somente aqui que existe a tristeza. Quem é mais feliz? O lugar onde temos o pecado ou o lugar onde não existe pecado? Onde é mais felicidade? Este mundo ou o mundo por vir que Jesus nos promete? Eu errei muito uma vez, estava pregando sobre o céu. E quando estava pregando, eu disse: no céu não vai existir morte, não vai existir dor e não vai existir médico. E havia um médico bem na frente e disse: perdão, eu vou estar lá. Eu disse: oh, errei. Não, não, vai ter médico sim, médicos bons vão para o céu. Mas o senhor estará desempregado. E ele olhou para mim e disse: o senhor também, pregador. Que não vai precisar de evangelismo. Precisa nada disso. Nada disso. Eu vejo num sábado, onde eu preguei no centro de Toronto, igreja bem no centro, eu vi um irmão saindo da igreja com Bíblia e inário na mão, cantando. Enquanto andava, estava ainda cantando o hino que ele ouviu lá na igreja. Com passo firme, com olhos brilhantes, uma alegria tremenda. No outro lado da rua, havia uma pessoa que seguiu o caminho do inimigo. Ele passou a noite inteira seguindo, procurando a felicidade que o diabo oferece. Que ele achou o caminho mais feliz. E ele estava caído no sarjeto. Havia vomitado e estava caído no vômito dele. Gemendo, não podia levantar. Pergunto, qual era mais feliz? Pode haver dúvida. O inimigo nos oferece uma coisa que não vale nada. Mas eu digo para as pessoas, todos, compra a verdade e não venda. Compra a verdade porque é um bom negócio. Não custa nada, mas só traz felicidade. Durante muitos anos, trabalhei com o povo português, lá na cidade de Toronto. Lá na cidade de Toronto, temos uma cidade portuguesa com quase 500 mil portugueses. Uma cidade que é maior do que a maior parte das cidades em Portugal. E durante muitos anos, trabalhamos com os portugueses. Fizemos não somente evangelismo, mas trabalho social. E começaram a confiar em mim. Descobriram muito cedo. Nós compramos uma igreja grande lá e descobriram os casais que, se viessem falar comigo e pedissem que eu fizesse o casamento feito na igreja adventista, não ia custar nada. Mas se falasse com o padre, ele ia cobrar muito. Então, eu fiquei muito ocupado com casamentos. Fiz muitos casamentos de casais católicos. Foi uma grande oportunidade de pregar o evangelho, não é? Chamavam todos os amigos e fizemos muitos outros serviços para eles e descobriram que nós gostávamos de ajudar. E um dia, um senhor, Manuel, um português, chegou para mim. Eles me chamavam de doutor, não sou doutor de nada, mas me chamavam de doutor. Disse: doutor, estou com um grande problema. Minha esposa está muito doente. E ela não está sarando, está ficando cada vez pior. Ele disse: bem, eu não sou médico, mas uma coisa que eu posso fazer é orar. Disse: o senhor faria uma visita a ela no hospital comigo? Disse: sim, com muito prazer. De qual é o hospital? Ele disse: 99 Queen Street, Rua do Queen. Ah, eu sabia qual era o hospital. Era um hospital de doenças mentais, de pessoas com problemas mentais. Ele me levou lá. Um hospital grande, andamos pelo corredor, achamos o quarto de Maria. Entramos, ela estava sentada na cama, olhando o chão com olhos meio vidrados. Nós cumprimentamos ela, mas ela não deu a entender que nós estávamos lá. Ela não olhou o marido, não me olhou, ficou olhando o chão, silêncio. O marido tentou falar com ela, não respondeu, nem olhou para ele.
Eu não sabia o que fazer, mas eu disse, Manuel, o senhor importa se retirar um pouco, me deixa aqui com ela uns minutos. E ele saiu. Eu disse, Maria, eu creio que a senhora está me ouvindo. Eu creio que a senhora deve ter problemas muito grandes. Eu sou um pastor do Evangelho. A senhora pode falar qualquer coisa que quiser para mim. Eu não falo para ninguém, nem seu marido, nem ninguém. Fica entre a senhora e mim e Deus. A senhora não gostaria de falar. No instante, os portões dos olhos dela abriram, as lágrimas começaram a correr. E ela começou a chorar e entre os soluços começou a falar. Disse, pastor, eu sou uma pessoa perdida. Eu cometi um pecado muito grave. Eu fui à confissão. E me falaram lá que eu teria que pagar muito dinheiro e fazer muita penitência para... Mas seria difícil Deus perdoar um pecado tão grave. Pastor, eu sou uma pessoa perdida. Não tenho esperança. Eu só quero morrer porque não tenho esperança para mim. Ela estava esmagada com o peso do pecado. O inimigo havia vendido o produto para ela. Diz Maria, eu tenho uma boa notícia. Eu tenho uma receita médica que vai lhe curar. Ela disse, não, por favor, não mais remédio. Eu recebo tanto remédio aqui, meu marido tem que pagar e não ajuda nada. Não quero mais remédio. Disse Maria, o remédio que vou lhe oferecer é garantido. Quanto custa? Disse, é de graça, Maria. Mas como o senhor pode dar remédio de graça? Assim que é. Disse, esse remédio é injeção ou tomado pela boca? Disse, não, é diferente esse remédio, é pelos olhos. Mas um colírio? Não é bem isso. Eu dei para ela uma Bíblia portuguesa. E abri em 1 João 1:9. Vamos ler, Maria, lê comigo o que disse aqui. Se confessarmos os nossos pecados, Ele é fiel e justo para nos perdoar os nossos pecados e nos purificar de toda injustiça. Se Maria, quanta injustiça é toda injustiça? Será que inclui o seu pecado? Eu disse, não sei. Se é toda injustiça, inclui o seu pecado. Pode confessar a Deus. É uma receita médica. É uma fórmula. Confessamos os nossos pecados, Ele perdoa os nossos pecados. Não são minhas palavras. É Deus que está falando. Maria, eu preciso me retirar agora, mas vou deixar a Bíblia com a senhora. E a senhora vai ler, e ler, e ler, 10 vezes, 20 vezes. Meditando que Deus está te falando, essa mensagem é para ti. Se você não pode dormir à noite, levante e lê essa passagem. Decora, repete. Eu vou voltar amanhã. Mas eu quero que a senhora fique meditando nessa passagem entre hoje e amanhã. Quando eu saí, Manuel disse, o que aconteceu? Eu disse, não sei, vamos voltar amanhã. Ele parou no meu escritório na manhã seguinte. Nós fomos para o hospital. Estamos indo rumo ao quarto dela. Ela vinha se aproximando de nós. Com passos firmes, com um sorriso na boca. Entre 3 dias, ela estava fora do hospital e nunca mais voltou. Ela aceitou o remédio de Deus. Se confessarmos os nossos pecados, Ele é fiel e justo para nos perdoar os nossos pecados e nos purificar de toda a injustiça. Essa é a promessa de Deus. Essa semana... nós vamos entrar nos assuntos maravilhosos do Espírito Santo. E o Espírito Santo estará presente. Mas agora, para terminar o nosso culto, eu gostaria que as meninas cantassem um hino de fé e coragem. Um hino que disse, precisamos confiar em Deus por hoje só. Não vamos nos preocupar com amanhã, mas vamos confiar nele hoje. E Ele vai cuidar de nós.